Tem gente que reclama por não ter status nem fama, nem ter muito dinheiro, mas esquece de enxergar o bem maior que Deus nos dá e nem agradece primeiro. Por poder abrir os olhos, por ter o pão de cada dia, por ter com saúde pai e mãe e todos da família. Ó, o sucesso vem com o tempo, só que nessa vida você deve ser artista. Trabalhe duro, faça o bem, ame o próximo e principalmente... Não desista.